Salve, salve, rapaziada! Eu sou o Lucas Sgreccia e apresento o quadro Garagem Rock and Blues, um quadro em parceria com a Garagem Instrumentos Musicais e apoio da Fender Brasil. Antes de tudo, se você gosta desse quadro, não deixe de deixar o seu joinha, compartilhe também. E é muito importante você tirar suas dúvidas, deixar suas dicas e sugestões. Hoje eu quero fazer um review detalhado desse exemplar que está aqui nas minhas mãos. Uma Fender Telecaster Classic Series 50. Mas antes de falar dessa guitarra, eu quero contar um pouco da história desse modelo que revolucionou a história da música contemporânea, a Telecaster. Leo Fender começou a desenvolver sua primeira guitarra de corpo sólido em 1949. Nos 20 anos anteriores, muitos artesãos e luthiers tentaram produzir guitarras de corpo sólido, porém sem sucesso nenhum. O primeiro protótipo de Leo Fender foi batizado de Broadcaster. O ano de sua produção foi no mesmo ano de 1949. Alguns detalhes curiosos são a mão com as cordas em leque, apenas um captador na ponte, controle de tonalidade e volume, o corpo era em alder e braço em meio em uma única peça. O segundo protótipo da Broadcaster apresentou algumas mudanças bem significativas. Uma delas permanece até hoje, que é o headstock com as tarraxas em linha. Um detalhe bastante curioso é que Leo Fender foi bastante julgado pelos seus companheiros de trabalho, pelo fato do headstock ser parecido com um pé visto de perfil. Mas Leo Fender foi enfático em permanecer com essa característica, pois seus estudos mostravam uma estabilidade de afinação muito mais precisa em relação ao famoso leque como era comum na época. Em 1950, Leo Fender lançou a sua linha de produção da Fender Esquire, modelo com um único captador. Alguns detalhes são essenciais e também permanecem até os dias de hoje, como o escudo no formato tradicional da pele, diferente do escudo menor dos primeiros protótipos, e controles de volume, tone e chave de 3 posições. Aproximadamente 50 modelos foram lançados da Esquire, porém muitos devolvidos com defeitos de fabricação, a maioria com empenamentos no braço devido à ausência de um tensor. No mesmo ano de 1950, Leo Fender voltou a produzir com a nomenclatura Broadcaster, já com 2 captadores, chave seletora de 3 posições. A posição 1, captador do braço com corte de agudos. A posição 2, o captador do braço com seu som natural. E a posição 3, com os captadores do braço e ponte em paralelo, aliados ao corpo de Ash. Porém, a Fender teve de mudar o nome do modelo, pois a Gretsch produziu um modelo de baterias com o nome Broadcaster. A produção dessas Broadcasters são de 1950 até 1951. As últimas produções, apenas com a logo Fender sem o nome Broadcaster, são conhecidas como No-Caster. E estima-se que menos de 500 exemplares foram produzidos, que são itens raríssimos e muito apreciados por colecionadores. Em 1952, foi batizada, enfim, a Telecaster, como conhecemos até hoje. A mudança mais significativa foi a chave de 3 posições. A posição 1, captador do braço com som natural. A posição 2, o captador do braço da ponte em paralelo. E a posição 3, o captador da ponte. Esse modelo nos anos 50 foi muito usado por guitarristas de blues, country e início do rock and roll. Inúmeros artistas usaram e usam a Telecaster até os dias de hoje, sendo um dos modelos mais populares do mundo. Agora eu vou falar para vocês sobre a Fender Classic Series. É uma série feita no México que leva você a uma viagem no tempo, como se você estivesse tocando um instrumento Fender dos anos 50, 60 e 70. São guitarras ricas em detalhes, construção minuciosa e sons clássicos fazem parte dessas obras de arte. Esse modelo que eu apresento a vocês é uma Fender Tele, é uma reedição dos anos 50. Eu vou começar falando do corpo dela. O corpo dela é em ash, um ash bem seco, bem leve, né? O seu acabamento é em white blonde, com pintura em nitrocelulose. Agora eu vou falar dos controles dessa guitarra. Ela possui um volume master e possui um tone master. A posição 1 é o captador do braço com seu som natural. A posição 2 é o captador do braço e da ponte em paralelo. E a posição 3 é o captador da ponte com seu som natural. O braço dessa guitarra é em Maple One Piece, né? Ela tem um raio de escala em 7 1/4, uma curvatura bem acentuada. O acesso do tensor é por trás. Ela possui 21 traços, modelo vintage. E um detalhe muito interessante é o ângulo do headstock. Você veja que o headstock ele é bem para baixo, tem uma curvatura bem acentuada aqui, né? Forma tipo um half. O que significa? As cordas descem mais, então aumenta o sustain da guitarra.
a pegada desse braço aqui em C-shape, é um braço bem gordo, né? É, o que aumenta muito também o sustain da guitarra, né? Em definição de graves e agudos, né? Então um braço bem nos moldes dos modelos antigos. As tarraxas são modelo vintage da Fender, são tarraxas bem precisas. Agora eu vou falar da ponte dessa guitarra. Essa guitarra possui uma ponte modelo vintage com três seios apenas, como dos anos 50. E o acesso das cordas é por trás, aumentando o sustain da guitarra. O escuro dessa tele aqui é o one ply, que significa uma camada apenas, né, como dos modelos dos anos 50. E também tem a ausência de dois parafusos, como são os modelos posteriores da tele, né, uma característica dos anos 50 também. Então não tem um parafuso aqui e aqui. Então isso faz parte do visual das teles dos anos 50. Agora eu vou falar dos captadores dessa guitarra. São captadores de estilo anos 50 em alnico, com saída mais baixa, deixando o som muito dinâmico e respostas de palhetadas muito evidentes. Aliados ao corpo de ash, que é uma madeira que tem respostas de agudos e graves bem fortes, dá um som muito percussivo e com bastante harmônicos, é bem legal. Enfatizando bastante a característica twang que é tanto esperada nas Telecasters. Agora eu vou apresentar a vocês os sons dessa guitarra. Lembrando que eu estou capturando o áudio da forma mais crua possível, com o fim de mostrar a vocês o som real desse instrumento. Para esse vídeo aqui eu estou usando para mostrar um pedal de loop, e eu estou usando um amplificador Fender Deluxe Reverb 65 de 22W, Blackface. Eu vou apresentar a vocês agora o som do captador do braço limpo. Agora eu vou apresentar a vocês a posição 2, que une o captador do braço e da ponte. Agora vou apresentar a vocês o som do captador da ponte limpo. Thank you.
Agora eu vou apresentar a vocês os sons com drive dessa guitarra. Lembrando que eu estou usando um pedal Fender Drive, que dá uma saturação leve, típica de válvulas saturadas. Agora vou apresentar para vocês o som do captador do braço e da ponte com drive. Agora vou apresentar a vocês o som com drive do captador da ponte. É isso aí, rapaziada, espero que vocês tenham gostado desse Garagem Rock and Blues. Não se esqueçam de deixar seus comentários, suas dúvidas, dicas e sugestões. E não se esqueçam também de deixar o seu like e de compartilhar esse vídeo. É muito importante para o desenvolvimento, quanto mais pessoas verem, melhor é, né? Para quem não me conhece, sou o Lucas Sgreccia, está aí o meu Facebook, o meu Instagram e o meu YouTube. Mais uma vez, muito obrigado, fiquem com Deus e até segunda que vem. Valeu!